As vendas mundiais da Renault caíram 6,3% no ano passado, arrastadas pela crise na Europa. A marca francesa vendeu 2 milhões e meio de unidades, mas no mercado europeu a queda ascende a 18%, um valor que supera o da rival Peugeot Citroën. Já no resto do mundo, onde a presença da Renault é superior, as vendas subiram 9,1%. A subir estiveram também as marcas low cost do grupo, como a Dacia, cujas vendas progrediram 37%. A Renault espera mais um ano difícil na Europa. Esta semana revelou que quer suprimir 7.500 empregos em França até 2016.